Oi, Gabriel. Sou o Thiago Locatelli e vou fazer a correção do seu E2. Recebi o seu arquivo, vi que você mandou os print screens da tela e o seu arquivo MPP. Que eu vou abrir agora para dar uma olhada. Bom, a aba que você criou do processo GGP, ela não aparece aqui para mim porque ficou salvo no seu computador. Então o Project não envia as abas que ficam salvas no projeto, porque salva no computador de onde está sendo feito o projeto. Por isso a gente pede os seus print screens, que eu vou dar uma olhada para ver se você cumpriu. Aqui eu vejo a aba processo GGP. Ok, vamos ver o próximo. Vi que você ajustou o resource leveling do jeito que deveria ter sido feito. Calcular manual, hora por hora e prioridade standard. Ok. A segunda. Está aqui o processo GP incluído com os itens que foi pedido. Iniciação, os grupos, né? Planejamento, execução, monitoramento, controle e encerramento. E o último print screen, mostrando que está incluso o que foi pedido. Project Information, File Properties na iniciação. Passo 1, passo 2, 3 no planejamento. O hiperlink está inativo, talvez seja porque o wrap não foi feito na sua atividade 1. O wrap é sempre importante fazer, porque ele determina as restrições, requisitos do projeto. Seria importante ser feito e colocar aqui no hiperlink ligando diretamente ao wrap. Bom, dando continuidade ao seu E2, vou analisar aqui a sua tabela do passo 1. Vejo que você colocou os indicadores, o código e a EAP conforme foi pedido. A sua declaração da EAP está bem clara. Uma coisa que eu vou chamar a atenção: você tem um pacote só para todas essas suas atividades. O ideal seria que não passasse muito de 3 ou 4 atividades por pacote. O que que a gente pode fazer aqui? Projeto Zineoli, obtenção da licença prévia. Temos aqui licença, licença e mais uma licença aqui embaixo. A gente podia juntar essas licenças desse modo aqui. E na parte de montagem e obras, podemos criar um novo pacote. Clicando em inserir, a gente poderia colocar obras como se fosse um pacote. Operação e teste, montagem, montagem. Obras. Aqui eu tenho um pacote, outro pacote. E aqui é operação em teste, início da operação comercial. Podemos criar um novo pacote aqui. Vou deixar o seu critério. Mas dessa maneira a gente consegue deixar a nossa EAP mais clara e não sobrecarregar os nossos pacotes. No futuro isso vai fazer bastante diferença no nosso projeto. Vi aqui que você colocou planejamento, supervisão e controle, início e fim do projeto. Ok. Um detalhe interessante também é não criar um pacote e deixar com uma atividade só. Não é recomendável fazer isso. Bom, vou dar uma olhada no seu passo 2. Documentação. Coloco aqui o Comp Notes. É interessante você preencher o campo Notes, tá? Colocando licença prévia. Como você vai adquirir a licença prévia? Montagem do canteiro de obras. Será feito assim, assim, assim. Obras civis. Obras de sistemas. Tudo isso é interessante você deixar
bem documentado, bem claro, para que não haja nenhum problema no futuro, nenhuma dúvida, e caso haja, você ter em mãos o que foi planejado, o que foi conversado, o que foi feito, para que você não tenha nenhum problema. Campo Notes falado, vou dar uma olhada na sua tabela, ver se está de acordo. View, Tables, More Tables. Você colocou aqui os ID, indicadores, WBS, nome, notas e editor. O texto 28, 29 e 30, né? Ok. Conforme planejado. Dando uma olhada agora no seu projeto, informação, Advanced. Bom, aqui tem que consertar a turma. Vou colocar aqui do lado. A sua turma é SCD F7513. Depois você só tem que ver a numeração. Eu acredito que você seja o aluno 001. É 2. Tem que consertar aqui essa informação da turma. Aqui está tudo preenchido. Os comentários. Foi incluído o TAP. Ok. Ok. Bom, então. Dependência, só ficou você consertar o código da sua turma e dar uma olhada nos pacotes. Dividir melhor os seus pacotes, não sobrecarregá-los. Aqui ainda está grande esse obras, talvez essa operação em teste, início operacional, você pode dar uma melhorada. E é isso, Gabriel. Qualquer dúvida, só me procurar. Até mais.